Pelo segundo ano consecutivo, Divinópolis passou por uma epidemia de dengue. O maior índice de registros foi nos primeiros meses de 2014. Porém, a situação ainda é preocupante. Até o dia 13 de agosto, quando foi divulgado o último balanço pela Vigilância em Saúde, os números apontaram 4.600 notificações. Destas, 4.016 foram confirmadas. 8 bairros, né, com casos novos, ou seja, bairros que já tiveram casos inicialmente, mas pararam e que agora está recomeçando. Né? E isso então liga o sinal de alerta para a gente e para a população também, com certeza. Os bairros que lideram o ranking nos casos de dengue são o Centro, Nossa Senhora das Graças, São José e Interlagos. Para combater a proliferação das larvas do mosquito transmissor da doença, algumas ações são promovidas pela Secretaria de Saúde. A gente investiu muito nesse ano com relação à contratação de pessoal, treinamento, retirada de toneladas de recipientes, né, considerados lixo mesmo, né, de dentro da casa das pessoas, toneladas, né, muitos caminhões de pneus também que foram retirados do município, né, e de alguma maneira a gente investiu, né, do nosso lado pela urgência do processo. Mas agora, a partir desse segundo semestre, a gente vai continuar com esses trabalhos, além da visita dos agentes de saúde, né, de casa em casa, nos pontos estratégicos, fazendo os bloqueios, com reuniões comunitárias, principalmente reuniões noturnas, né, onde que a ideia é chamar a população para mostrar o que está acontecendo nos últimos anos com relação à dengue em Divinópolis e, né, ver se junto com a gente realmente eles conseguem tomar uma atitude. Somente este ano, 6 mortes foram registradas em Divinópolis. Para evitar mais casos da doença, medidas básicas devem ser adotadas. Na verdade, são atitudes básicas mesmo, né? São aquelas atitudes que é de não deixar nenhum recipiente com água parada, seja ele limpa ou suja, né? Antigamente falava-se que o mosquito não reproduzia em água suja, mas hoje a gente já sabe que ele também reproduz em água suja, né? Ou seja, é tampar caixas d'água, é não deixar nenhum tipo de recipiente em quintal ou lote, né, que possa acumular água. Os vasinhos de planta, de preferência tirar os pratinhos, mas se fizer questão de ter os pratinhos, coloque areia, terra, ou então coloque água, mas aí imediatamente já vê o excesso de água e já joga fora, né? As pessoas que reciclam, né, que juntam nos seus quintais, elas têm que ter isso coberto. As borracharias também têm que estar colocando de borda coberta.